Olá, gente bonitona! Estou aqui para fazer uma receita deliciosa de cappuccino, pessoal. Agora chegou o frio, né? Chegou o frio, a gente quer tomar uma coisinha quente, né? A gente vai começar a fazer os preparativos, né, para o frio, né? Eu já vou começar a fazer meus preparativos. Já vou fazer aqui, ó, meu cappuccino. Eu comprei aqui, pessoal, um pacotinho de leite em pó. Não precisa ser leite ninho, né? Pode ser o leite em pó que vocês quiserem, integral, né? Quem quiser usar o desnatado, pode ser. Eu vou usar esse daqui, ó, que é o Itambé, né? Integral. Vou usar o pacote todo dele, né? De leite em pó. Vou usar o chocolate em pó, né? O que vocês tiverem aí, chocolate em pó, né? Vou usar esse café solúvel aqui, ó. Pode ser a marca que vocês preferirem, né? Vou usar metade do saquinho, pessoal. Se usar o saquinho todo, vai ficar um concentrado muito forte, amargo do café, né? Então, vou usar meio saquinho, um pacotinho inteiro de leite em pó. Vou usar, aqui, pessoal, vou usar, deixa eu ver, meia latinha de Nescau. Vou usar, ó, meia latinha, não tem lata inteira aqui, não. Vou usar meia latinha. Então, aqui eu vou usar também, pessoal, chantilly, ó. Vou usar esse chantilly aqui, ó, pra colocar também junto com esse cappuccino pra ficar delicioso. Vai ficar saboroso mesmo. E açúcar, pessoal, vou colocar de 8 a 10 colheres de açúcar também. Vou bater tudo no liquidificador, ali está meu liquidificador, vou colocar todos os ingredientes lá, vou bater, pessoal, e vou armazenar num pote. Não pode ser dentro da geladeira, você pode armazenar fora da geladeira em ambiente seco, né? Vai fazendo essa época do frio, né, pessoal? Porque eu agora só coisa quente mesmo. Então, bora lá fazer esse cappuccino. Delicioso, que eu tanto amo. Então, vamos lá bater tudo no liquidificador, pessoal. Gente bonitona, então já vou colocar aqui, ó, o pacote todo dentro do liquidificador, né? O pacote todo. Vou colocar aqui 8 colheres de açúcar refinado. 8 colheres, quem quiser pôr 10 pode. Aqui tem meia lata de chocolate em pó, aqui, ó, o Nescau, né? Vou botar no liquidificador para poder ficar bem, né, envolvido um ingrediente com o outro, né? Se a gente misturar na mão, não vai ficar a mesma coisa. Aqui eu vou colocar meio pacote de Nescafé, ó, ou café solúvel. Vou até segurar aqui a outra metade de baixo para não sair tudo, ó. Se colocar o pacote inteiro, vai ficar muito amargo, pessoal, não fica bom. Então, vou colocar aqui, ó, meio pacote. Coloquei aqui o meio pacote, sobrou meio, ó. Não vou colocar inteiro. Vou colocar todo o chantilly, ó. Chantilly em pó. Não é em creme, não. É em pó. Vou colocar todo ele aqui. Agora, pra bater no liquidificador, pessoal, vai ter que bater devagarzinho, com paciência. Porque não vai bater tudo de uma vez, né? Aos pouquinhos, vocês vão dando uns golpes aí, pra envolvendo, né? Pra envolver cada vez melhor, né? Então, aqui, eu vou dar uma pulsada, ó. Olha lá, ele bate. Dá pra ver, né? Não vou bater assim, ó. Vou dando só os golpes, assim, pessoal. Olha lá, ó. Já tá começando nesse caldo de cima, cair aqui embaixo, ó. Tá vendo que tá se envolvendo, ó. Vou mudando um pouco, ó. Olha lá. Já subiu aqui o Nescau, ó. Já tá se envolvendo bastante. Aí, o que eu vou fazer? Pra ajudar mais ainda, eu vou com a colher aqui mexer, né? No liquidificador é bom, pessoal, porque fica mais envolvido com os ingredientes, viu? Ó. Pronto. Aí eu vou dando umas paradinhas. Como é ingrediente muito seco, não vai bater de uma vez, senão queima o liquidificador, pelo amor de Deus, viu?
Então, é de pouquinho. Vai ficar um cappuccino delicioso, viu? Saboroso mesmo. Então, com a ajuda da colher e dando umas pulsadas, vai se envolver bem esse cappuccino, ó. Então, é assim que faz um cappuccino bem delicioso, ó. Com a colher. Aí, pessoal, na hora que tiver bem batido aqui, que vocês acharem que já tá bem envolvido os ingredientes, né? Vocês vão armazenar num pote de vidro bem fechado, viu? E quando for usar, não enfia a colher molhada. Se vocês enfiarem a colher molhada, vai prejudicar o seu cappuccino. Aqui é muito cappuccino, aqui vai dar um pote enorme, cheio. Se bobear, dá pra tomar o inverno inteiro, se a pessoa for sozinha, né? Então, vou dar mais uma batida e pronto. Agora, eu vou colocar dentro de um pote. Eu vou procurar um pote ali e vou colocar ele dentro, pessoal. Gente bonitona, aqui ó, deu um potão cheio, ó, enorme, dá pra tomar, ó, muito tempo, né? Deu um litro e 250 gramas, né, aqui ó. Então, agora eu vou dar uma chacoalhada nele pra ele se envolver bem, né? E vou preparar esse cappuccino agora, né, pra gente ver a delícia que vai ficar, pessoal. Quem quiser colocar mais açúcar para não precisar ficar adoçando no copo, né? Pode colocar. Quem quiser só colocar 8 colheres de açúcar, tudo bem, né? Aí tem as opções, né? É, colherinha de bicarbonato, quem gosta. É, canela, quem gosta, pode acrescentar aqui junto. Canela, uma colher de canela em pó. Eu não gosto muito. Eu gosto de colocar canela separada, entendeu? Eu não gosto de juntar aqui. Quem quiser colocar bicarbonato pode, para ficar bem espumoso também. Eu não gosto, pessoal, eu gosto desse jeito aqui, ó. Então, agora eu vou preparar o meu cappuccino delicioso. Pessoal, vou esquentar uma aguinha ali e vou fazer. Gente lindona, então aqui, ó, tem 1/2 copo de água quente, né? Vou colocar dentro do liquidificador. Vou colocar uma pitada de canela, que nem eu falei, eu coloco separado, né, pra fazer na hora, canela. Aqui eu vou pegar meu cappuccino, ó, vou colocar uma colher bem cheia lá dentro, né, uma colher bem cheiona. Agora eu vou bater, é desse jeito que eu gosto de fazer meu cappuccino, ó. Pronto, não precisa bater muito. Ficou bem espumoso, ó. Dá pra ver, vou colocar aqui no copo, ó. Assim fica bem melhor, pessoal, ó. Fica desse jeito aqui, ó, com uma espuminha em cima, né? Ficou muito bom. De açúcar, pessoal, tá bem neutro, assim, não tá com aquele gosto forte de açúcar, nem fraco. Então, um gosto bem neutro, aí pode colocar um pouco mais, né, quem quiser separado, ó. Ficou muito bom. Batendo a canela depois, fica mais gostoso ainda, porque se misturar a canela, parece que não dá aquele gosto da canela. Então, é assim que eu faço meu cappuccino. Delicioso, pessoal. Está bem neutro, assim. Não ficou gosto de café forte, nem enjoativo, não ficou. Não coloque em pacote inteiro. Coloque sempre meio pacote, né? A metade do Nescau. Não precisa colocar a lata inteira. Tem muita gente que fala, coloca a lata inteira. Não, não precisa, né? Ficou muito bom, pessoal. Delicioso esse cappuccino. Agora eu vou encerrar meu vídeo por aqui. Quem gostou desse cappuccino, dê o joinha, apertem o sininho, né? Pra gente ficar sempre por dentro, né? Do que tá sendo feito no canal, né? Se vocês não apertar o sininho 2 vezes,
não vai ver os vídeos novos, né? Tem muita gente reclamando que não tá recebendo notificação, é porque não apertou duas vezes o sininho, né? Então, vou encerrar meu vídeo por aqui, pessoal, com esse cappuccino delicioso, saboroso, ó. Espero que vocês gostem. Ó. Delícia.